Praia da Guarita, Torres, Rio Grande do Sul, com Capiroto 19. Bora lá participar e se inscrever aí pro canal. Vamos descer agora, né? Vamos para outros cantos. Como tem louco, cara. Eu acho que ele tá com uma prancha aí no bote. Não tô vendo prancha nenhuma, né? Mas agora quero ver sair daí. Tem que ser bom de braço. As ondas vão estar sempre tocando ele pra perto das pedras. Se ratear, vem nas pedras aqui e mata o cara. Ah, mas ele tá com uma prancha ali, eu acho. Não, não tá. Esse é criado aqui, ó. Ele sabe que dá, deu até pé, cara. Ó, só nunca eu ia me atirar aqui nesse troço, nessas pedras aqui. Mas nem com reza brabo. Cara, é bom de braço, hein? Mais louco do que eu por aqui. Aqui, ó, gurizada. Ah, eu já tava velho pra andar nessas pedras aqui, cara. Não faço. Não pode deixar cair o telefone. Ah, puxou. Puxou, daqui a pouco eu tomo um banho aqui.
É isso aí, grisado. Até o próximo vídeo. Fui, aquele abraço.